Hoje você vai saber como ficou a nossa casa por dentro. Como ficou a casa nova, recém-montada, essa casa refúgio por dentro. Como a gente organizou, a gente fala sobre a casa, sobre a nossa nova vida no lar e o rio aqui pertinho. Vamos ver agora como ficou a casa da montanha, porque aqui é montanha também, 1660 metros, então a gente chama de casa na montanha. Como ficou por dentro a casa da montanha? Eu aumentei a voz porque a Sofia está ali atrás, mas realmente a voz. Você sabe, né? Eu sou o escravo da Sofia aqui. Vem com a gente, vamos ver como a Sofia organizou a casa da montanha, a nossa casa nova. A gente está super feliz, não é, Sofia? Sim, muito feliz. E outra coisa, está chegando gente de tudo que é lado para ver a tal casa, né? Hoje, sim, hoje foi. Gente aqui. E uma amiga do canal muito querida. Eu não vou dizer teu nome porque eu não tenho a tua permissão. Ela disse ontem: Ale, vou te contar uma coisa. Eu moro no centro da cidade e recebo muito mais, menos visita do que vocês que moram aí no meio do nada. Então, ou seja, não achando que estamos longe de todo. E recebemos mais visita do que a gente que mora na cidade. Vem com a gente. Aqui. Aqui começa a entrada da casa. Aqui, a porta. Como é a porta? Não vou. Isso é uma cortina. Porque a porta vem junto com a outra casa. Porque ali está o telhado da outra casa. Também. Aí está o telhado, olha só. Está o telhado da próxima casa, mas solta os outros pacotes onde vem a porta também dessa aqui. Vem com a gente. Bem-vindos. Vamos ver como a Sofia organizou a casa. Primeiro organizou eu aqui, bailando na porta da casa. Tudo bem? Vem com a gente. O piso ainda é de terra, mas a gente vai fazer o piso de cimento assim que comprar cimento. Você sabe que a gente comprou duas casas e nosso caixa esse ano zerou. Então a gente vai economizar esse mês e o mês que vem para ver se compra cimento. Vai precisar uns 6 sacos aqui, 6 sacos da outra casa são 12 e a gente calcula mais uns 10 sacos para fazer o piso de todo o entorno. Acabado uma vez com barro. Vem com a gente. A cama, veio a cama com tchutchu, montamos, a cama tá firme, nem se mexe, uma beleza de cama, estamos super felizes porque a gente dormiu na barraca um tempão, né? A televisão, pega todos os canais, dá pra ver Copa, dá pra ver o Jogo do Brasil, dá pra ver tudo aí. Tá aí a televisão ligada na antena que veio o compadre instalar. Agora aqui, a Sofia já virou de lado, então tem que virar aqui. Aqui tu quer ligar flash? Isto mesmo. E... ai, tô quase tonto com esse flash. Aqui as roupas onde a Sofia organizou. Não, a internet primeiro, né? Bom. A internet tá ali, o modem da internet, os cabos da internet e tudo. Mas olha aqui, onde a Sofia organizou. Ela bixinga porque os cabos da internet estão tudo enrolados, é bastante cabo. E ela diz que é uma bagunça, mas não tem como, tem que enrolar os cabos, estão tudo enroladinho, bonitinho. Ali é a central da internet, são duas antenas de internet e mais antena da televisão. A casa é pequenininha, mas a gente tem internet satelital, internet via rádio, tem TV, todo tipo de internet. Tudo. Como? TV com 500 canais, tudo por quê? Porque aqui no meio do nada a gente tem que ter a conexão com vocês, para estar sempre com vocês, falando da nossa vida com vocês. Essa é a minha princesa que tá aqui. Tá? Peina teu cabelo, Alex. Oi, princesita. Peina teu cabelo, isso. Peina o cabelo do papai um pouco. Graças, meu amor. Agora eu tô mais bonito, não peinado o cabelo. Aqui a Sofia organizou as roupas, tá? Isso aqui é a roupa dela, ó, gente. Esse aqui cantinho é minhas roupas. Não, eu tenho roupa das crianças e minha, né? Isso. Alex, pergunte para a Alexia onde estão as roupas dela. Onde está Alex, roupa, onde estão tuas roupas? Onde estão tuas roupas? Olha! Muito bem. Agora vamos lá. Aqui o fogão. Muita gente pensou, o fogão não deve ficar tão... Não, o fogão vai, funciona normal. Tem a janelinha aqui, não esquenta nada a parede, não tem nada. Claro que a gente não vai meter fritura aqui. Jamais, porque a gente não quer fritura na parede nem em lugar nenhum. Mas vai ter o fogão lá fora. Depois dos dois modos, a gente vai fazer lá fora um fogão, a lenha e um forninho também. De pau. Aqui a geladeira, aqui o fogão, aqui a mesa, a gente senta aqui para comer tudo, tem outra janelinha aqui. Eu vejo o rio daqui! Outra janelinha aqui. A lâmpada, que a gente fez a instalação, tá aqui a lâmpada. Aqui. Deixa ela prendida. A janela, deixa a lâmpada prendida. Ela que manda, entendeu, gente? Isso!
A gente está acomodado aqui. O que a gente vai fazer quando vir outra casa? Uma amiga do canal deu uma excelente ideia de não deixar separada. Cuidado que a Alexa está atrás. Não deixar separada a casa. Vamos grudar essa casa. Vamos fazer a porta da casa aqui. Aqui vai ser a porta. Porque em verdade aqui vai ficar a cozinha e uma sala. Aqui vai ser a porta. Aqui vai ser uma salinha e aqui é a cozinha. E aí passa aqui para o nosso quarto. E aqui vai estar o quarto nosso. Três quartos aqui. O nosso, o da Alexia e da Georgia e o do Sebastião e do Gel. Vão ficar os quartos aqui, tudo com janela para frente também. A porta para frente e a varanda, que vai ser um varandão aqui. E a varanda vai cobrir isso aqui. Vai cobrir toda essa volta aqui. Vai ser varanda em tudo aqui e ali vai ser o fogão. Então, já tá, a casa já tá comprada, só estamos esperando vir outra parte da casa. E o cimento, gente, não é o maior conforto do mundo. A gente botou ali aquele papelão perto da cama, para sair da cama tudo. Mas o cimento a gente vai economizar em 2 meses, no máximo 3 meses. A gente quer fazer o piso para todas as casas e todo o entorno também com piso. Vai ficar legal, vai ficar bacana, vai ter aqui fora, vai ser a cozinha, como se fosse esse galpão. Vai estar aqui e aqui vai estar a casa. Então, confiem, vai ficar bonito, vai ficar legal. A gente está feliz da vida com a casa nova. Muitos amigos visitando, curioso para saber. Aquele brasileiro louco construiu uma casa em um dia. É o papo que corre aqui. O Alê levantou uma casa em um dia. Mas não fui eu, fui eu e todos os amigos daqui do entorno. Então, a gente está muito feliz com tudo que está acontecendo. A gente está pura felicidade. Já busca o pente, busca. Pronto, eu pego aqui, agora tu vem com o papai. E as crianças estão super felizes, radiante, ver o desenho animado de manhã. Quanto ao gás, o gás a gente tem lá atrás e a gente fecha o gás sempre. A gente só abre o gás quando vai funcionar o fogão para alguma coisa. Quase sempre a Sofia usa um fogão de chão ali, porque Sim. tem muita lenha agora, muita lenha. Sobrou muita lenha, porque eu quero explicar uma coisa para vocês. Essa estrutura, ela não tá boa. Essa estrutura tá escorada aqui com pau, escorada ali com outro pau. Tá tudo escorada porque as madeiras, já tem muita madeira que tá podre tudo. Então a gente vai desmanchar tudo, vai refazer em forma de varanda, que vai ter toda a utilidade que tinha antes também. Continua a mesma área de galpão da casa. Vai com o Sebastião, chama o Sebastião. O Sebastião tá ali atrás, pode chamar ele. Então é isso, a gente tá muito feliz. A casa nova, ela ficou assim. 18 amigos do canal, Sebastião. Aqui. Olá. E o beijo. Como tá? Ei, mamãe, eu tô com mais. Olha, você tá com a boca suja porque ela tava comendo agora marmelada. Ela e Sebastião. Dá um beijo no papai e mamãe. Então. Pura marmelada. Então, é... Ai, como tem essa boca de marmelada, grosseira! Vai ver, olha, aí onde tá papai, vai lá. Vai lá, olha. Alexia, vem cá. Então, olha só as nuvens. Amor, a cachoeira bem no coração das nuvens. Vem por aqui. Vem com a gente. Aqui, ó. Lá no coração. Ah, eu sei que tu gosta de filmar daqui. Vem aqui, vem. As pessoas sabem que está em obra, amor. Sabe Sim, tá ainda obra. Estamos arrumando, né? Começamos primeiro pela parte de adentro da casa, que fica bem melhor estar cômodos primeiro, limpos onde vamos dormir, né? Onde estamos cocinando. E agora estamos começando a limpeza fora de casa. Porque... Lá embaixo. Já vai, já não se vê a cachoeira. Já não se vê, tô vendo aqui, já não se vê. Estamos já dando a volta na casa. Isso tá divertido, gente. A gente tá super feliz. A gente quer agradecer a cada um de vocês. Sabe por que a gente quer agradecer a cada um de vocês? Porque se não fosse por vocês, as coisas não iam acontecer. Vocês estão potencializando nossa vida. E não é com dinheiro, não. Vocês estão potencializando com seu bem-querer, com seu amor, com a sua emoção de... Foram centenas essa semana que disseram: eu fico feliz com vocês com a casa, eu fico feliz com a tua felicidade. Então fazer as pessoas felizes não tem preço. E vocês estando felizes, a gente está triplamente feliz, porque a gente consegue fazer a mágica de fazer as pessoas que estão do outro lado
felizes também. Fazer feliz faz feliz. Esse é o grande must da vida real, da nossa vida espiritual. Fazer as pessoas felizes e ser felizes também. A gente está muito agradecido porque a maioria das pessoas que assistem os nossos vídeos, eu acho que incluso você também, deixa rolar a publicidade. Muita gente pergunta como um canal do YouTube ganha dinheiro. O canal do YouTube, ele só ganha, a gente só recebe quando a publicidade é assistida, ou então a pessoa também clica numa publicidade interessante para visitar a página referente à publicidade. Aí na hora vem tu, o din-din para o Vida de Campo na Prática. Então não é só assistir a publicidade, como você clicar e ver a publicidade, porque normalmente vocês observem que muita publicidade vai ao encontro do perfil de vocês. Quando vai ao encontro do perfil, esses são os nossos patrocinadores. Vocês clicam lá e vejam a publicidade. Compre os produtos, se tiverem que comprar. Estamos na vida do capitalismo. A gente está no mundo do capitalismo, não tem como não dizer ao contrário. A gente tem que falar a realidade. Então, quando vocês assistem a publicidade e vocês clicam na publicidade para pesquisar o produto, para comprar o produto, é muito importante também para nós. E aí que vem o tchim-tchim-tchim para o Vida de Campo na Prática. Outra coisa que vocês estão fazendo e que a gente é muito necessário é dar o like. Mas quando você compartilha o vídeo, você está dando 100 likes. Quando você compartilha com... Olha que você está caminhando com o palito. Quando você compartilha o vídeo... Ai, para que essa cena tá... Quando você compartilha o vídeo, você está dando 100 likes no vídeo. Essa é a realidade. Quando você indica para outros amigos, é importante. Agora, eu descobri uma coisa de você. Você está vendo o canal Vida de Campo na Prática há meses e você não se inscreveu. O que custa? Pique! Inscreva-se e ative o sininho, porque o sininho vai dizer que tem vídeo, tem vídeo. Se bem que quem é amigo do canal há mais tempo sabe que todos os dias, sem falta, às 16 horas e depois às 19 horas, tem vídeo. Todo domingo, a partir de agora, se Deus quiser, e desculpe esse domingo passado que não teve live, porque a gente estava montando a casa. É verdade. Mas todos os domingos a gente vai fazer o possível e impossível para ter a live. E eu combinei com a Sofia que às vezes durante a semana, à noite, qualquer momento nós vamos fazer uma live surpresa para vocês. Pelo simples motivo de que vocês merecem muito. Vocês merecem tudo. E graças a vocês e a energia positiva que vocês nos dão todos os dias, a gente está conseguindo adquirir coisas, crescer e ser cada dia mais feliz. Não é ser com o ter, é ser feliz. E o que vem é de Deus. E de vocês, olha os dois caminhando. Podem caminhar com esse pozinho para lá. Eu quero ver. Dei a volta na casa, bem despacito. Nossa, e Miriam é que está correndo. Então, cuidado, Sebastião. A felicidade das crianças, a felicidade dos animais, os cachorros felizes, Negrinho, Coco aqui sempre do meu lado, os gatos. A gente não estava liberando o gato para entrar dentro de casa mais. Mas ontem a gente desistiu disso. Os gatos às vezes dormiam com a gente. Deixa e a felicidade do Sebastião hoje pela manhã? Então tá tudo bem, já tá até a casa do cachorro, já sabemos onde vai ser. Tudo o que vai acontecer aqui, eu tenho certeza que vocês vão gostar. As macieiras vão vir para cá e vão ser plantadas aqui. E as pessoas chegando, meu amor. Vocês são de onde? Olá, boa tarde! Como que vocês estão? Olá! E outra coisa... Tem que lavar esse rosto, né? Gente, a gente vive limpando o rosto dela, mas não. Ela tá... Agora é... Bom, você sabe, ela está no meio do campo e nunca a gente... Olha só, a cachoeira apareceu de novo, entre as nuvens. A dança das nuvens começa aqui no canal Vida de Campo na Prática. O show das nuvens é incrível. A sensação que eu estou sentindo agora com essas nuvens não tem preço. É muito, muito bacana, né, Sofia? Sim. Muito bacana, é maravilhoso. Sofia está aqui rindo porque ela acabou de receber um beijo surpresa. Bem, continua, amor. Vamos continuar.
Quais são as outras perguntas que os nossos amigos fazem? Quais são as questões para a gente colocar? As crianças estão bem, estão felizes, a Alex está mamando no peito, olha só. Que pergunta. Olha a felicidade. Olha a felicidade. Novamente, menina! Cuidado com o palito na parede. Cuidado aí na cara, no rosto, cuidado. Vem, vem pra cá. Vem e pra quem cá. Que colocou todas essas pedras aí? Quero saber. Sebastião e Alex, inventaram de colocar as pedras. Ai, esses meninos. Faz um rito, Alexa, um rito pros amigos do canal. Então a gente quer compartilhar essa felicidade, na verdade também, além de mostrar a casa como ficou por dentro, a gente quer agradecer a cada um de vocês por estar com a gente. A gente agradece de todo o coração. Agora eu vou filmar a Sophie, que a Sophie disse que quer conversar com vocês. Vamos ver o que ela quer dizer. Vamos ver, a Sophie está sentada, eu acho que ela está com preguiça. Pode falar, Sophie. Bom, ontem perguntou o amigo Antônio, de Monte Alto, se os vídeos que nós fizemos foi no sítio Quatro Irmãos. Não, eu queria explicar para vocês tudo isso que vocês viram lá, que a selva é a parte do nosso sítio. O sítio é muito grande, nós caminhamos quase 40 minutos para chegar lá e é pura subida, não tem penha, não, é subida tranquila. Mas é muito grande o sítio, ficamos apaixonados com cada lugar. Uma selva maravilhosa, o Ale ainda não conhece porque ele sempre fica com a Alexia, né? Esse sítio tem 18 hectares de campo aberto e mais de 30 hectares, fora dos 18 hectares, de mata de floresta virgem. E a gente vai manter esses 30 hectares. Tem uma paisagem incrível, todo o sítio tem uma paisagem muito boa, tem visão para a cachoeira, todo os lugares do sítio. Depois nós começamos a ir lá para Santa Rosa e também tem uma paisagem muito boa, mas não era o sítio Quatro Irmãos, para aclarar para vocês isso. E bom, que graças a Deus nossa casa está ficando linda e logo vamos juntar a outra, vamos fazer muitas coisas. Mas amor, aqui. Tu não tem saudade da barraca? Não! Gente, eu queria mostrar outra coisa para vocês. Tu pode mostrar, Sophie? Aí tá o rio. Aqui embaixo, abaixo dessas. E daí vocês falam, ai, mas tem umas montanhas lá que estão raspadas. Aquilo é plantação, gente. É plantação de feijão e tudo. E aqui embaixo tá o rio. O rio tá lá embaixo. A gente pode caminhar até ali onde tá o rio, mostrar o rio, mãe? Podemos? Vamos dar a volta. Então. Vamos. Vamos caminhar com ele. Tá bem, cavaleiros. Nós vamos até ali o rio, vocês ficam brincando na volta até da casa. Até o rio tá não, bom? Até aqui. Até o rio não, até aqui pra ver o rio. Ei, olha eles, amor. Filma eles um pouco. Alex, você tá banando? Aqui vai o valiente cavaleiro. Mira, ai, quer montar-se a cavalo? Monte-se, pois. Dê a volta, vem, meu amor. Lá vamos nós, cavaleiros. Essas árvores que estão derrubadas, elas estavam perto da casa. Agora eu vou esperar você chegar. Essas árvores que estão derrubadas, elas estavam perto da casa e estavam mortas. Ó, são árvores secas. Ó, seco. Tudo isso aqui é lenha seca. Como essa árvore seca estava do lado da casa, a gente preferiu cortar ela antes de fazer a casa, para que não tivesse nenhum perigo de cair em cima da casa. E todas essas árvores que estão aqui em cima são abacateiros. São mais de 20 pés de abacate que a gente tem no sítio. Agora, querem saber onde está o rio? Vamos lá. Árvores que tivemos que tumbar, né? Tirar, porque elas estavam já secas. Já não dava mais para elas ficarem e podiam cair também na casa, né? Aqui está o rio.
Daí todo mundo, muita gente pergunta, e esse barulho de chuva? Não é barulho de chuva, gente. É barulho do rio. Que está correndo lá embaixo. Isso que vocês veem é o rio esse que a gente visita caminhando, só que a gente pega a trilha e caminha longe para visitar o rio que está lá embaixo. Mas esse barulho, essas cachoeiras, é o que vocês veem todos os dias. E com esse barulho a gente dorme à noite. Esse é o rio, do lado da nossa casa. Só que ele fica lá a 40 ou 60, entre 40 e 70 metros abaixo daqui onde a gente está. E esse ponto fica mais ou menos 60 ou 70 metros da casa. E mais 60 ou 70 metros para baixo. Então o rio corre lá embaixo com as suas águas transparentes e esse barulho cintilante para os nossos ouvidos que nos fazem dormir como crianças, que todos nós somos aqui na vida de campo, na prática. O nosso lado criança, a gente sempre deve lembrar, sempre deve buscar e sorrir para a vida com gratidão.